like you ever felt. Are you listening? Damn. Sejam bem-vindos novamente aqui ao canal da Tapeçaria Alemão. Quem não me conhece, eu sou alemão. E aqui nesse canal eu trago um pouco aí do que a gente faz para os nossos clientes, com foco de customização automotiva e um pouco aí da minha vida, principalmente no automobilismo relacionado ao drift. Então, se você não quiser perder nada desse conteúdo, se inscreve no canal, deixa seu like aí que ajuda bastante a gente a continuar crescendo. Vocês viram aí no começo do vídeo, preparando um pouco das coisas que vão no carro, checando óleo, água. E aqui passei para fazer a carga. Olha lá, tem três rodas no banco de trás, mais duas aqui, uma no porta-mala e uma tá embaixo no step. Macaco, óleo, tie wrap, fusível, o bagulhinho que precisa ter. Aí ó, bancão forrado, caixa de ferramenta aqui atrás também no banco, sempre, extintor. É isso, o carro tá muito sujo. Ainda preciso passar a comprar um pouco de óleo, comprar uns 3 litrinhos de óleo para não correr o risco de faltar. E ver se eu consigo dar uma ducha na bichona, que a última vez que eu andei com ela foi na chuva e tá suja. Já calibrei o pneu, preenchi o tanque. Agora bora partir para a estrada. Vamos ver se eu consigo lavar ela aqui antes de sair. Mas de resto, tá tudo perfeito. Para onde a gente vai hoje? Conhecer uma pista nova. Vamos para o ECPA em Piracicaba. E como sempre, bora rodando. Se Deus quiser voltar rodando também. Vai ter o Super Drift Brasil lá. Fui convidado para poder treinar hoje no treino livre. Então não sei se vai ser na pista junto com os prós, se vai ser no kartódromo. Mas de qualquer maneira é uma pista que eu nunca andei. E a maior evolução do drift está em você experimentar novas pistas, novos traçados, que você se desafia cada vez mais. E hoje vamos lá abusar dessa bichona, que eu amo muito. O para-choque tá meio caído. Mas tá bom. Bom, vamos lá, já volto com vocês aí, vamos continuar a saga de preparar o carro, que eu já tô atrasado. É isso aí, galera, partiu, já estamos com tudo pronto, óleo, pneu, kit de ferramenta, só não consegui lavar o carro, mas deu o quê? Não deu tempo, agora tô indo na bandeirola aqui, previsão aí de uma hora e... 15 de estrada, daqui a pouco estamos lá. O treino começa às 10, vou chegar em cima da
Chegamos, tudo certo. Joia tá aqui. O Bozo tá ali com a dele já. A gente tá aqui embaixo. Os profissionais estão ali em cima na área de boxe, pra gente não misturar as coisas, para não me confundirem com o profissional. E agora vamos descarregar o carro, preparar a bichona, colar os adesivos, testeira e tudo mais. Tudo certo, rodas e pneus montadas, óleo está completo, já drenei tudo certinho, carro aprovado. Olha ele aí. Não trouxe uma cadeira pra mim, mano? Porra! Aqui, isso que é mecânico, você entendeu? Pô, o cara pensa na infra aqui, trouxe minhas rodas, montou um lounge, agora sim. E aí, tudo certo? Tudo certo. Brincar um pouquinho hoje, desestressar o mês aí. Faz bom, é bom pra caramba. Desenferrujar os braços um pouco, né? Faz tempo, né, mano? Você voltou a andar agora, né? Você tava 6, 7 meses sem andar? 6 meses sem andar. Eu andei na aldeia agora no último Trek Squad. Até trouxe um troféuzinho pra casa. É, da hora, velho. Piloto destaque, não foi, Laís? Olha só. Foi Laís. Enjoado, hein, velho? Eu não lembro não se era destaque ou se era revelação. Vamos ver esse destaque aí de hoje. Vamos ver. Mas tá da hora. Reformou as rodas, né? Tudo zero agora. Tudo zero. Tem 4 ainda pra fazer, mas as douradinhas estão... Um monte de furo. Ziradas. É isso. Ansioso, vou mandar. Vou levar o carro, tem uma aguinha ali pra jogar uma água no carro, pra ficar um pouquinho mais bonito na foto. E vamos ver como que eu prendo essas ventosas, se elas não vão ficar caindo e eu perco as minhas GoPro pra variar. Então tem que ter bastante certeza da ventosa, senão vai ser uns takes só do capacete. Tá bom. We'll be right back.
É isso aí, galera. Descabelado, acabado, cara de que foi atropelado, mas como eu amo encerrar vídeo aqui. Isso significa que eu fui, voltei e cumpri a missão. Andei drift o dia inteiro com o carro, desde as 10 horas da manhã. Peguei uma hora de estrada para ir, uma hora de estrada para voltar. E tá aqui. Novamente, muito obrigado, Buoso. Muito obrigado pela máquina, que só me traz alegria. Tamo junto. E muito obrigado para você que acompanhou, que tá até aqui nessa hora do vídeo. Mas espero que um dia vocês tenham essa sensação também de ir para um evento com seu carro, que é misto de pista, e voltar e olhar ele de volta em casa. Filé é irado. Mas é isso. Aquele abraço, se inscreve no canal, deixa seu like aí. Até a próxima. Tamo junto. Quer assistir meu último vídeo de drift sem ser esse aqui? Clica aqui. É nóis, galera. Até a próxima. Valeu!